Vocês conhecem o pão de uma carne de sol? Vem almoçar comigo. O pão de uma carne de sol. Isso aqui que é carne de sol, ó. Ó. Carne de sol, ó. Ó. Isso aqui é saber cozinhar. Não é qualquer pessoa que faz uma carne de sol dessa não, viu? Tem cozinheiro e cozinheira. Ó. Cuidado disso. Essa carne não é de primeira, não. Essa carne de sol é de segunda. Ó. Não é quem tem mais dinheiro que come melhor, não. É quem sabe fazer mais gostoso. E eu sei, viu?